e sai correndo. Correu, ó. Voltou de novo, ó. É no mesmo cara, camisa amarela. É, saiu do carro agora disparado. Carro prata. Vai passar um caminhão ali. Saiu disparado. O segurança ainda correu atrás. Força dele, né? Ela viu tudo. Aí ela tá correndo pra academia. O ladrão correu, voltou, se agachou, pegou o chave no chão. Ó, como ele demorou sair no carro. Agora que eu consegui sair.